I'm so Fala rapaziada, salve! Canal FH aí. Hoje vamos estar levando o i30 para fazer a instalação do difusor, tá? Tão aguardado difusor aí, já até fiz o vídeo dele aí para vocês, do modelo, de qual difusor. Achei um local aqui em São Paulo, tá? Zona Sul, que faz a instalação. Me cobraram cerca de R$180. Lembrando que eu paguei aí 249 no difusor, tá? Também era um pouco mais em conta, porque eu optei pelo difusor com botão, enfim. E a gente vai deixar aí como é que ficou o resultado, tá? Passo a passo como é que foi feita a instalação. E eu creio que vai ficar show de bola, hein? Vamos ver se vai ficar do jeito que eu imaginei, mas creio que vai ficar show de bola. Fechou? Salve rapaziada, mostrando o resultado aí da nossa instalação do difusor, tá? Lembrando aí um veículo i30. Gostei demais do resultado, era o que eu queria, tá? Enfim, só não gostei muito desse detalhe aqui, tá? Do botão, que acabou tendo que fazer uma adaptação, mas era o que eu queria, né? Eu queria um botão, não queria controle. Porém, o cara acabou vacilando aqui no que fez, serviço do eletricista. Mas porém também não culpo, porque era o que ele tinha, né? Na verdade era o que eu comprei. Eu comprei esse botão simples. Mas eu já vi um outro modelo e depois eu vou estar fazendo a troca. Fechou? Vou estar ligando o carro aí. Já está no barulho original, tá? Isso aqui não diferencia muito de quem já tem o i30, o escapamento dele, o barulho é esse, tá? Vou estar fazendo com diferença, questão de o carro com os vidros fechados, para vocês verem aí mais ou menos como fica o barulho aqui na parte interna, enfim. E daí é isso, tá? A gente faz o acionamento do botão. E a gente já tem um barulho no escapamento esportivo aí, tá? Enfim. Vou estar mostrando do lado de fora, inclusive lá embaixo, como é que fica. Tá deixando no original novamente. Inclusive teve gente que já me perguntou, né? Tinha gente que não conhecia o difusor, mas teve gente que me perguntou quanto ao consumo, se altera o consumo. Olha, não vi diferença no consumo, já fiz o teste, porém, tá? Talvez isso tenha impacto pelo motivo de consumo, porque você quer acelerar, né? O resumo é isso, você quer acelerar. Eu não gosto de ficar rasgando, mas conforme você vai ficar escutando barulhinho, você quer estar acelerando sempre. Enfim, vou estar mostrando do lado de fora, tá? Como é que funciona lá o acionamento do difusor também, na parte de baixo, tá? Lembrando aí que ele tá nesse momento com o barulho original do carro. Ali é o difusor, tá? Bom, e é isso, rapaziada. O barulhinho ficou top, tá? Vou estar fechando as portas do carro, acelerar aí com ele
acelerar aí com ele fechado, tá? Pra vocês entenderem mais ou menos como é que fica o barulho aqui dentro também. É no original, normal, tá? Dentro da mesma, lembrando, dentro da mesma acelerada você consegue também acionar o difusor, né? Enfim. E é isso, valeu pessoal!